The verse says, every man of intelligence knows that attachment to the material is the cause of the greatest entanglement of the soul. But the same attachment reported on the pure devotees, on the sadhus, it opens the gate of liberation from the pernicious effect of material. Então, capítulo 10, no verso do Bhagavatam, ele fala o quê? Qualquer homem inteligente sabe que a maior causa do enredamento material são os apegos materiais, né? E que esse mesmo apego, né, material, ou melhor, esse mesmo apego direcionado para os devotos puros, para os grandes santos, ele se torna o portal da libertação, né, desses efeitos perniciosos do apego material. E isso faz com que a alma se liberte. So, sadhus, who we were reading yesterday from article of Bhaman Mara, they go around. Então, como a gente estava lendo ontem no artigo de Srila Bhaktisiddhanta, né, ele fala o quê? Que os sadhus, eles vagueiam, perambulam por aí. Only for the benefit of the fallen devotees. E eles só fazem isso no benefício das almas caídas. They come to beg at the door. Eles chegam na sua porta para mendigar. But they're never feeling any anger or any thirst because they're always situated in the self. Mas eles nunca sentem fome ou sede porque eles estão sempre situados no eu. Simply, externally, they accept anger, thirst or disease to benefit them. Não é só externamente que eles aceitam algo de comer ou de beber vindo da gente. E isso é só para nos beneficiar. No. And there is one verse in the Bhagavad. Even though externally a great soul may seem to be suffering, you should know that inside is a still transcendental happiness. Então tem verso no Chaitanya Bhagavat em que Vrindavan Das Thakur diz: se uma alma, uma grande alma, aparenta estar sofrendo, na verdade, lá dentro ela está saboreando de felicidade transcendental. And this is what Srila Gaudiya Maharaj told me one day when I was asking him, Gurudev, everyone is so anxious about, your disease, and how can we understand this? You cannot understand, but in that disease, there is a very special relationship with this, of utter dependence. Agora, o Govinda Maharaj me ensinou isso, quando eu perguntei, quando eu fiz uma pergunta a ele uma vez, né? Eu falei, poxa, Gurudeva, todos os devotos são muito ansiosos, muito apreensivos com a sua doença, né? Eles são muito nervosos, assim. E aí, Gurugovinda Maharaj falou: bom, não tem como compreender essa questão do devoto puro ficar doente, né? Mas, na verdade, nesse passatempo de estar doente, o devoto puro saboreia de um gosto especial no seu relacionamento com Krishna, que é um gosto de estar completamente dependente de Krishna, de aumentar a dependência que o devoto puro já tem de Krishna. Então ele destrói a consciência defeituosa daqueles que são influenciados por Kali. Ele é Vishvambhar. Vishva means universe. Vishva significa universo. Ambara means to uplift, to maintain. E Ambara é até parecido com uma palavra em português, né? Que são parar, é manter, segurar. Vishva Ambara. And in Gora Gayatri, we are pronouncing that word also. No Gora Gayatri, a gente pronuncia essa palavra. Clean, Vishvambhara. Vishvambhara means, I meditate on him who is maintaining his pure devotee. Então, na linha do Gayatri, o que a gente canta, né? No Gora Gayatri. Eu medito naquele que mantém a vida dos devotos. And maintaining at the same time the whole universe. E ao mesmo tempo mantém a vida de todo o universo. So that Gora we worship. Não é esse Gora que a gente adora. Sri Krishna, Sri Gora, Sri Jagannatha. Krishna is Goranga, he is Jagannath. Ele é Krishna, ele é Goranga e ele é Jagannath. One Vaishnava poet. Sri Gora, Sri Krishna, Sri Jagannath. That Gora is Krishna, is Jagannath. Não tem um poeta Vaishnava que canta, né? Sei Krishna, sei Gora, sei Jagannath. Né? Esse mesmo Krishna é o mesmo Gora e também Jagannath. Ó Bhagavan Krishna, eu oro a você, por favor,
Permita que a abelha da minha mente prove o néctar dos teus pés, lotos. Em outras palavras, permita que ela experimente o gosto da raça desses pés, lotos, de modo que jamais se atraia por outra coisa. Ó, Adjuta, até mesmo seu Brahma em Samadhi não conseguiu obter sequer um vislumbre da refulgência da ponta dos seus pés, lotos. Apesar disso, por ouvir sobre as ondas de sua extraordinária misericórdia, desejo muito receber sua graça. Ó, amada, eu não possuo devoção bhakti por você, nem sequer a quantidade equivalente a uma semente de jejum, ainda assim, pelo seu poder inconcebível, que torna o impossível possível, por favor, realize os desejos do meu coração. Nossa, que lindo, né? Ó, Sanatana, seus pés de lótus estão cheios de maravilhosa raça, que ofuscam tudo mais. Permita que a abelha da minha mente seja resoluta em residir nesse néctar, que é a essência de toda doçura. Essa é a minha única prece. Questions, protests, rectifications, good resolutions. Algum protesto, pergunta, pedido, boa resolução, retificação? Almost the beginning of the new year. Agora a gente está quase no começo do ano novo, né? After tomorrow. É depois de amanhã. This is a traditional time to make good resolutions. Então esse é um momento tradicional para a gente assim, fazer novas boas resoluções. Né? So we have the searching for our heart. Então a gente tem que procurar dentro do nosso coração. No. Pray for inspiration. Oh, what will I resolve for the next year? E orar por inspiração, né? Pensando o que eu vou mudar, quais vão ser as minhas resoluções no ano que vem? What will I give up for Krishna? O que eu vou abandonar por Krishna? What will I accept for Krishna? E o que eu vou aceitar por Krishna? To give up this sounds negative. Porque abandonar alguma coisa parece algo negativo. To accept that's positive. Mas aceitar é positivo. Given the unfavorable, and the favorable. Aceitar o desfavorável e rejeitar. Rejeitar o favorável e aceitar o favorável. Is this a revealing lapsus? No. You know that Freud used to say every lapsus is revealing. Yes. She's only sleeping. É uma compalha. Accepting the unfavorable. No, because when you were saying it. Rejecting the favorable. When you were saying it, I thought, but first you accept something favorable, and then naturally you'll be. Reject something unfavorable. But you said, Rejecting el favorable. Fire on me. Oh, maybe rejecting the favorable for sense gratification, that's what you meant. Yes. Good. What is a devotee? Quem é devoto? Someone who is following the path of Sharanagati. Alguém que segue o caminho de Sharanagati, da rendição. In Bhagavatam, 26 qualities of devotee are described. No Bhagavatam são descritas 26 qualidades do devoto. But the chief one is Krishna Sharanakeka. Mas a principal dela é Krishna Sharanakeka. No, he is surrendered to Krishna. Ele é rendido a Krishna. So what do you mean surrender to Krishna? O que significa se render a Krishna? Oh, to take shelter of the six limbs or six angas of Sharanagati. É, se refugiar nos seis membros dos angas de Sharanagati. If we hear, oh, surrender, Prabhu. Você ouve assim, se rende, Prabhu. Oh, Prabhu, you're not surrendered enough. Ah, Prabhu, você não é rendido bastante. Sounds familiar to you? It means something familiar in your ears from the old days? Você se lembra de algum episódio? Oh, Prabhu, Lila Ma, you're not surrendered enough. You have to surrender more. Prabhu, Lila Ma, você não é rendido bastante. Tem que se render mais, hein? But what actually means surrendering. Mas o que significa rendição? It means to take shelter. Significa aceitar um abrigo, né? Se refugiar. It's not something negative, it's something wonderful. Não é algo negativo, é algo incrível. I have been in the dark for eons of time. Eu estava no escuro, por, né, sem
para vocês, não, não. Chalo negativo, bacate da pran. Isso é live ou desigual? Vicente Mahaprabhu fala aqui. Sharanagati Bhakti Prana, é a vida do devoto. Oh, in other words, you could say Sharanagati is like the uniform you have to enter, you have to wear to enter into the temple of pure life. Ou, né, em outras palavras, também a gente pode dizer que Sharanagati, a rendição, é o uniforme que você tem que vestir para entrar no templo de Bhakti Pura. So what is a good devotee? Someone who is sincerely trying his best to apply this principle of Sharanagati. Então, o que é um bom devoto? É aquele que sinceramente tenta o seu máximo para aplicar na prática os princípios da rendição. Srila Gurudev, Srila Narayana used to say, it doesn't matter if you're lusty, crazy, greedy, anything, as long as you're sincerely trying to follow the process. Então, Srila Gurudev, Srila Narayana Maharaj costumava dizer que não importa se você é preguiçoso, luxurioso, ambicioso, né, louco, não importa. O importante é que você sinceramente esteja tentando seguir o processo, praticar o processo. What is the process? Qual é o processo? Danya Atman Nivedanam Bhakti Devaranam Avashara Chivetishna. What is that? 81. Yes. Danya Atman Nivedanam Bhakti Devaranam Avashara Chivetishna Vishvasa Palana Bhakti Anukula Masa Gauri Sikara Bhakti Prati Kula Bhava Vajana Vitara. Humility, sanctification, accepting Him as one's only master and guardian, having complete conviction that Krishna will surely protect us. Humildade, autodedicação, aceitá-lo a Krishna como nosso único mantenedor e guardião, tendo completa convicção de que Krishna certamente nos protegerá. No. Accepting things favorable for devotional service and rejecting the unfavorable. Aceitar coisas favoráveis para o serviço devocional e rejeitar o desfavorável. This is Sharanagati. Don't skip it. Essas seis coisas. Não, a good devotee, you're asking, oh, someone who is trying his best to do this. Um bom devoto, né, o que você perguntou, é aquele que tenta o seu melhor para seguir essas coisas. No. It doesn't have to be a great scholar, no great leader, great anything. Just sincerely trying, oh, let me put this in my life. Então ele não precisa ser um grande erudito, um acadêmico, um grande pregador, um grande isso, não precisa ser grande nada. Ele só precisa sinceramente tentar praticar isso na sua vida. Mahaprabhu says that to give prema, he has taught the path of Sharanagati. E Mahaprabhu, para ensinar, né, ou melhor, para conceder prema, ele ensinou Sharanagati. So, in other words, if we want to receive prema, we have to develop those qualities. Em outras palavras, se a gente quer obter prema, amor puro por Krishna, a gente tem que desenvolver essas qualidades. When those qualities will come to full bloom, then we get fame. Quando essas qualidades florescerem, né, ao máximo, então a gente obtém prema. So, in other words, a good devotee is one who is consciously trying to understand what those six mean, what they consist of, and to put them consistently into his life. Então, um bom devoto é aquele que sinceramente, né, e assim, what is the word you use? Try to understand what they mean. Não, before. Sincerely. Então, é um devoto que sinceramente tenta entender o que que esses seis membros, o que essas seis coisas, qualidades, significam, né, do que elas consistem, e que tenta, de forma consistente, aplicar isso na prática. No máximo que pode. Isso é um bom negócio.